Sem dúvidas nenhuma, a live de hoje é uma das mais importantes de 2023. Uma notícia extremamente maravilhosa para você que é aposentado ou pensionista, acaba de sair. Ou melhor, duas notícias muito boas saíram, né? E eu vou trazer para você essas informações a partir desse exato momento. Saiu a nova medida provisória que coloca o salário mínimo dos aposentados e pensionistas do Brasil em R$ 1.441. Mas como que vai funcionar essa nova medida provisória? Como que eles vão aumentar o benefício dos aposentados? E será que realmente isso vai acontecer ainda em 2023? Como está essa nova medida provisória? Nós vamos acompanhar essa informação com todos os detalhes. A nova medida que propõe o aumento do salário mínimo para R$ 1.441. Você que é aposentado ou pensionista do INSS sabe que durante o ano de 2023 até agora nós já tivemos dois aumentos, né? O primeiro aumento no dia 1º de janeiro e o segundo aumento no dia 1º de maio. Agora o salário mínimo está em R$ 1.320. E será que nós vamos ter o terceiro aumento do ano para R$ 1.441 no salário mínimo dos aposentados? É essa informação que eu trago para você que é beneficiário do INSS no vídeo de hoje. E vamos lá. Essa notícia é muito boa. Eu trago também uma outra informação. Mais de 148 mil aposentados do INSS comemoram uma notícia de revisão salarial. Ou seja, o que aconteceu? O Instituto Nacional do Seguro Social vai ter que revisar o benefício de 148.185 beneficiários da revisão do artigo 29 entre 2013 e 2022. Você sabe o que é o artigo 29? Se você não sabe, presta muita atenção, eu vou trazer essas informações completas aqui na live de hoje. Olha só, pessoal, dá até vontade, né, de trazer essas informações, é até bom trazer essas informações, trocar esse bate-papo quando as notícias são boas. A gente sabe que aqui, raramente, nós temos notícias que dá pra comemorar de verdade, né, muitas vezes são só projetos, muitas vezes a gente traz alguma coisa aqui pra debater, só que agora essas informações são realmente muito especiais e pode mudar a vida de muitas pessoas. Nós vamos ter aqui 148 mil revisões do artigo 29 para você aposentado pensionista entre 2013 e 2022. Tem gente aí que vai receber revisão salarial, tem gente que vai receber uma bolada na conta por conta desse artigo 29 e vamos falar desse salário mínimo aí de R$ 1.441, tá? Então, para começar aqui o nosso vídeo de hoje, eu quero mandar um abraço pro pessoal que tá participando, um abraço para a Daniele Souza, um abraço para a Marlene Vico, um abraço para Vera Pinheiro, Anderson Oliveira, Tereza de Jesus, Marilza Moraes, Eva Pontes, Maria de Fátima Oliveira, Gerciro Rodrigues, Terezinha de Oliveira e também um abraço para a Rosângela Aparecida. Muito obrigado por vocês estarem participando. A live de hoje é com certeza muito importante, então já aproveita para compartilhar com seus amigos, com seus familiares, para que todo mundo tenha acesso a essas informações. Vamos começar aqui com a primeira notícia do nosso vídeo de hoje e é referente ao artigo 29. Mais de 148 mil aposentados do INSS comemoram a notícia da revisão salarial do INSS referente ao artigo 29. Põe na tela. O Instituto Nacional do Seguro Social deixou de fora 148.185 beneficiários da revisão do artigo 29 entre 2013 e 2022. Agora, o Instituto deve efetuar um pagamento extra para esses beneficiários. Confira quem são as pessoas que vão receber. Olha só, popularmente conhecida como a revisão dos auxílios, esse artigo 29 é devido porque entre os anos de 2002 a 2009, o INSS suspendeu os pagamentos de benefícios por incapacidade, como auxílio-doença e aposentadoria por invalidez. Naquela época, então, pessoal, entre 2002 e 2009, o Instituto deixou de descartar as 20% menores contribuições no cálculo da média salarial. O resultado foi a diluição do benefício final, ou seja, o resultado disso foi que muitos aposentados e pensionistas tiveram, né, o benefício muito abaixo do que realmente era para receber. Então, estes mais de 148 mil aposentados foram informados através da justiça por meio da ação civil pública que forçou a autarquia a firmar um acordo com o objetivo de reconhecer o erro e efetuar o pagamento da revisão de modo administrativo. Então, o que foi acertado agora que esses aposentados vão receber? Foi acertado que o órgão, né, o INSS,
teria que pagar aos milhares de beneficiários que acabaram não recebendo o seu valor de direito. Muitos desses casos foram de pessoas que não receberam ajuda financeira decorrente devido à incapacidade, tá? Então, vamos aqui ao que interessa. Quem é que tem direito à revisão pelo artigo 29 do INSS? Quem são esses mais de 148 mil aposentados e pensionistas que vão receber essa bolada na conta? Põe na tela. Entre 17 de abril de 2002 e 29 de outubro de 2009, o INSS errou ao pagar benefícios por incapacidade, como auxílio-doença e aposentadoria por invalidez, incluindo pensões e aposentadorias derivados destes benefícios. Em 2012, após ação na justiça, o órgão aceitou fechar um acordo e pagar os valores devidos. Na época, o Instituto deixou de descartar os 20% menores salários ao fazer o cálculo da média salarial, e isso resultou em uma renda previdenciária menor para o aposentado ou para o pensionista. O correto era considerar os 80% maiores pagamentos, mas o INSS fez o cálculo incluindo todos os salários, o que diminuiu o benefício final, né? Vocês conseguiram entender aí. Quem recebeu, por exemplo, então, o benefício por incapacidade durante esse período no qual houve o erro ou teve um benefício derivado do auxílio ou aposentadoria calculada de forma errada, pode ter direito de receber, tá? Presta atenção aqui. Quem recebeu o benefício por incapacidade durante este período, tá, que eu citei, de 2002 a 2009, no qual houve o erro ou teve um benefício derivado do auxílio ou aposentadoria calculada de forma errada, pode ter direito de receber. Então, se você recebeu benefício por incapacidade durante 2002 e 2009, sabe aí que pode ter direito de receber caso você teve um erro no seu benefício também. Então, olha que informação importante. Eu vejo que muitos de vocês depois no vídeo, né, acabam não prestando muita atenção e comentam: bom, será que eu tenho direito? Vou ter direito? Vai ter direito de receber quem recebeu benefício por incapacidade durante 2002 a 2009, né? Ou teve um benefício derivado do auxílio ou aposentadoria calculada de forma errada também. Então, essa regra dos 80% maiores salários acabou com a reforma da Previdência de 2019. Então, 100% das contribuições pagas em reais desde julho de 94 entram no cálculo da média salarial a partir dessa reforma da Previdência de 2019. Então, nós temos aqui que agora esses beneficiários, esses 148 mil beneficiários que ficaram de fora, agora, né, desde 2002 até 2009, vão ser ressarcidos através do INSS, que já aceitou esse acordo, né, e vai pagar esses aposentados e pensionistas. Nós ainda não temos uma data de quando esse pagamento pode vir a ocorrer. Pode ser agora mesmo, em 2023, assim que serem mais informações a respeito dessa revisão do artigo 29, eu vou trazer aqui com certeza para você que é aposentado ou pensionista também. Então, olha só, uma notícia muito boa, e agora nós vamos para uma notícia ainda melhor. A nova medida provisória que propõe um aumento do salário mínimo, que passaria para R$ 1.441. Como vai funcionar essa medida? Quem vai ter direito? Quando que vai ser esse novo salário mínimo? Presta atenção nessa informação, põe na tela. O debate acerca do salário mínimo e sua possível valorização tem ganhado destaque recentemente, com a apresentação de uma medida provisória no Congresso visando um aumento significativo. A proposta, de autoria do senador Paulo Paim, busca beneficiar diversos grupos sociais, como aposentados, pensionistas, trabalhadores e até mesmo os beneficiários do BPC Loas. No entanto, há questionamentos sobre a justiça dessa política e se ela também deve se estender àqueles que recebem acima do salário mínimo. Então, o que que nós temos aqui? Um aumento do salário mínimo, ela traria inúmeros benefícios para os segmentos da população mais vulnerável. Então, aposentado, pensionista, beneficiário do BPC Loas, por exemplo, dependem diretamente dessa remuneração do salário mínimo para atender às suas necessidades básicas. Inclusive, muitos que recebem salário mínimo têm que se virar a pagar as contas da casa, têm que comprar comida, né, têm que fazer o mercado, têm que comprar remédio. Muitas vezes, esse salário mínimo de R$ 1.320, que é o que está sendo pago agora, não dá conta de pagar todas essas despesas, né? Você pode deixar aqui nos comentários se você concorda
concorda com o que eu falei aqui agora. Então, com um valor maior, essas pessoas, né, esses beneficiários, teriam condições ainda mais dignas de subsistência, permitindo um maior acesso aos alimentos, moradia adequada e cuidados com a saúde, porque muitos aposentados têm que abrir mão de comprar remédio para poder comprar comida, né? E isso não pode acontecer. Então, o que que nós temos aqui? Esse aumento proposto para aposentados e pensionistas, e além disso, trabalhadores em geral também seriam beneficiados, com uma valorização do seu trabalho, um estímulo ao consumo, o que poderia impulsionar a economia como um todo, né? Você acaba disponibilizando mais salário, e isso faz com que o beneficiário ou o trabalhador acabe gastando mais, gerando aí uma movimentação na economia também. Isso acaba beneficiando todo mundo. Embora a proposta em questão seja voltada para os segmentos mais vulneráveis, surge o questionamento sobre a justiça de se beneficiar apenas aqueles que recebem o salário mínimo. Então, o que que acontece? O senador Paulo Paim, ele propôs essa mudança no salário mínimo, tá? E agora nós estamos tendo uma discussão para que esse benefício também seja proposto para aqueles que recebem acima do salário mínimo. Põe na tela. A medida provisória proposta pelo senador Paulo Paim busca implementar uma política nacional de valorização do salário mínimo, com um aumento significativo de R$ 1.320 para R$ 1.441. O objetivo é oferecer melhores condições de vida aos grupos mais vulneráveis, contribuindo para a redução das desigualdades sociais. No entanto, o desafio está em conciliar a valorização do salário mínimo com a necessidade de contemplar também aqueles que ganham acima desse valor, de modo a promover uma justiça social ainda mais ampla. O aumento do salário mínimo por meio da medida provisória em discussão traz perspectivas positivas para a melhoria das condições de vida dos aposentados, pensionistas, trabalhadores e beneficiários do BPC Loas. Então nós já temos aí, já estamos com essa medida provisória tramitando, já estamos tendo movimentação nesse projeto, muitas pessoas falando a respeito desse aumento no salário mínimo, tanto para aposentado quanto para pensionista, BPC Loas e trabalhadores em geral aqui no Brasil, um aumento que visa trazer o salário mínimo para R$ 1.441, sair de R$ 1.320 para R$ 1.441. Olha só, pessoal, um aumento aí de praticamente R$ 121 nesse salário mínimo. O que que você acha sobre essa informação? É notável, né, que o senador Paulo Paim, ele tem uma influência muito grande dentro do Senado Federal, e isso pode fazer com que esse benefício seja até mesmo aprovado aí de uma forma mais rápida, né? Então é importante que a gente fale muito sobre esse benefício agora, porque os parlamentares, eles precisam ver que realmente os aposentados precisam dessa quantia, precisam desse aumento para poder sobreviver, digamos assim. Como eu falei, muitos estão trocando a compra de remédios para comprar comida, porque um salário mínimo de R$ 1.320 com certeza não dá para pagar todas as despesas que o aposentado tem. Então, que maravilha seria se realmente esse projeto for aprovado ainda em 2023. A gente não tem aqui uma perspectiva de data, né? Nada, que eles não trouxeram nenhuma data aqui para quando que poderia valer esse salário de R$ 1.441, mas o que acontece é que já existe nessa medida provisória. Tomara que os parlamentares comentem bastante sobre isso, e eu vou trazer para vocês novas atualizações assim que saírem informações a respeito desse novo salário mínimo. Podem ter certeza que eu trago aqui para vocês todas as movimentações. Com certeza na próxima semana, ainda nessa semana, vão sair novas notícias a respeito desse novo aumento, e eu trago para você aqui neste mesmo canal. Eu agradeço pela sua presença, muito obrigado, tenha um excelente dia, fique com Deus, e nos vemos no nosso próximo encontro aí com mais informações para aposentados e pensionistas. Um beijo, um abraço e tchau, tchau.